Muito boa tarde a todos. I don't know, does anyone does not speak Portuguese? Okay, so I will make a short presentation in Portuguese and then I will translate into English. Okay. Bem-vindos a este concerto. Estamos a fazer hoje aqui uma apresentação da primeira gravação absoluta de duas obras de dois compositores muito importantes na história da música portuguesa, embora um deles seja bastante desconhecido, mas no fundo vem-nos dar aqui a conhecer uma parte da nossa história musical. Estamos a falar de uma ode sinfónica que foi originalmente escrita em finais do século XIX, que foi composta por um compositor que se chama Carlos Adolfo Sauvigné e é um compositor designado como se fosse um compositor amador, ou seja, não era um compositor profissional de música, mas que escreveu uma ode sinfónica para a grande orquestra, que nessa época se tornou muito popular, a tal ponto que acabou por ser transposta para várias formações, piano solo e esta versão que hoje estamos a apresentar, uma versão de sexteto, que foi escrita em 1904. E temos hoje aqui o privilégio de apresentar também, nomeadamente, a gravação e a primeira gravação e a edição em CD destas obras, que estarão disponíveis já nas plataformas digitais a partir desta semana e, uns dias mais tarde, também no CD físico. Teremos também a oportunidade de ouvir duas pequenas obras de um dos compositores também mais importantes para a história da música portuguesa, Alfred Keil, que é mais conhecido por ser o autor do hino português. E temos aqui duas obras também para a mesma formação, para sexteto com piano. Alfred Keil foi um dos principais compositores que dinamizou muito e que foi um dos precursores, enfim, do nacionalismo musical. E isto é muito patente, sobretudo na suite que iremos também ouvir, que vai buscar muitos temas da música popular portuguesa. E a finalizar o concerto, teremos uma pequena polca também deste compositor tão importante para a nossa história. Espero, e é um grande orgulho, estarmos a fazer este concerto, que conta com o apoio da Direção-Geral das Artes, com a Câmara Municipal de Sintra, com a Fundação Cultura Sintra, e espero que seja um gosto para todos vós descobrirem esta música. Muito obrigado pela presença. So, I will now make a short presentation in English. We are now and today presenting the first recordings of two Portuguese composers from late 19th century. One which is called an amateur composer, he is not a professional composer, which is named Carlos Adolfo Sauvigné. He wrote a symphonic poem for large orchestra that is called Sintra Mountain, and it describes a travel from the National Palace into the Moorish Castle and all the landscapes of Sintra. And this work has gained some popularity in its time, so much that it was also transcribed for piano solo and in 1904 for sextet, which is the version we are now playing today. We are also presenting two works on modern premiere for sextet from one of the main Portuguese composers, which is named Alfredo Keil. Alfredo Keil is the author of the Portuguese national anthem. So it was written, these two works, in the end of the 19th century. Keil is a composer that evokes the musical nationalism, and it's present in the first work that we are presenting today. It's a suite of Portuguese airs, Portuguese tunes, Portuguese folk music. So it will be very nice to discover this traditional music, but worked in a classical way, you know. And for the finishing our concert, also from Alfred Keil, it's just a small polka, salon music, which is also very typical from the late 19th century, very, very traditional dance tune, also from Alfred Keil. I hope that you enjoy this concert. It's a pleasure, and we are very proud to present for the first time this sextet versions of all these works today. That's why it's been streamed, and I hope all of you enjoy this Portuguese composer and this Portuguese music. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.